questão. No vídeo de hoje eu vim trazer as 7 músicas mais ouvidas de todos os tempos do meio cristão, do meio gospel, chame como você quiser. E por que eu decidi trazer esse vídeo? Pra passar na cara. Aquela bem louca, né? Não, gente. Então é isso. Não foi pra isso o intuito desse vídeo, mas eu vou explicar. Antigamente, o único cantor que a galera que não era cristã escutava, eu acho que era Lili Barros. Só. No máximo veio um Thales ali depois. Mas o que a galera que não era da igreja escutava era só a Lili Barros. Então as nossas músicas cristãs eram muito segmentadas, né? Só pro público cristão. Mas já faz uns anos que isso vem acabando e a música cristã vem sendo cada vez mais consumida pela galera que não é crente, a galera que não tem nada a ver com a igreja, acha as músicas bonitas e escuta as músicas. E eu trouxe as 5 mais escutadas e, gente, pasmem, essas músicas têm muitos milhões de visualizações, quase bilhões, né? Então eu vim mostrar pra vocês quais são essas músicas e me diz aqui embaixo, você conhece todas? Me diz aqui embaixo que eu quero saber, tá bom? Mas antes disso, roda a vinheta! E depois dessa vinheta maravilhosa, eu tenho até vergonha de aparecer aqui, porque na vinheta eu tô toda bonita, hoje eu tô sem maquiagem, tô com esse cabelo todo armengado, mas como vai ter vídeo todo dia aqui, então eu resolvi me desapegar. Vai ter vídeo todo dia, independente se eu tô com a cara montada ou tô sem montar a cara, tá? Então se acostumem. Então vamos para a primeira, vamos lá. A primeira é a música Ninguém Explica Deus, que foi lançada no dia 15 de novembro de 2015. Já tem aí os seus 5 anos, né? Vai fazer os seus 6 anos. E a música Ninguém Explica Deus é do Preto no Branco, com participação da Gabriela Rocha. Eu lembro que foi logo quando o Preto no Branco surgiu, né? Então acho que já surgiu com esse projeto, se eu não me engano. Com essa música Ninguém Explica Deus. Depois gravava uma participação com a Priscila, tem com a Lorena Chaves também. Era uma banda muito boa, Preto no Branco. É, gente, eu não vou falar pra vocês que eu escuto ainda, tá? Faz tempo que eu não escuto Preto no Branco. Mas não é porque eles são ruins ou nada parecido, não. Gente, a música, pasmem, ó, tem 573.549.945 enquanto eu faço essa visualização. Tem mais de 500.000 de visualização. 500.000. 543 milhões de visualizações. E essa música eu tenho certeza que tocou muita gente, porque a letra dela é uma letra forte, né? Ela não é uma letra muito clichêzona. Então eu acredito que muitas pessoas mandavam para as pessoas que não acreditavam em Deus. Eu acho que rolou muito isso também na época. Porque daquela parte fala: do crente ao ateu, ninguém explica Deus. E a Gabriela Rocha também parece que ela chama as visualizações, né? As músicas dela têm muita visualização, muito legal isso. E com certeza, Ninguém Explica Deus fica em primeiro. Teologia pra explicar. Segundo lugar, gente, essa música poderia se chamar Ariane Rodrigues, porque é a música que eu mais escuto. Metade dessas visualizações aqui, eu que dei. Que é a música Aquieta Minha Alma, gente. Aquieta Minha Alma é muito famosa, todo mundo conhece, acredito. Deixa aqui embaixo se você não conhece Aquieta Minha Alma. Que você vai ser expulso desse... Eu tô brincando. A música conta com 472.904.995 visualizações. Então a gente tá falando aí de uma música que tá quase chegando no 500 milhão também. E a música foi lançada 1º de janeiro de 2017. Então ela não tem tanto tempo assim, é uma música muito escutada. E eu entendo o porquê, meu Deus, eu entendo super o porquê dessa música ser muito escutada. Porque ela toca lá no profundo da alma da gente. Nossa, quando eu escuto, meu Deus do céu, essa música, ela me tira do buraco, assim. E a voz dessa mulher é maravilhosa, um instrumental. A letra é grande, assim, não é clichê, não é aquela letra que começa e acaba, tem muita letra. Então, assim, gosto muito dessa música e merecidamente ela ocupa o 2º lugar de música mais visualizada aqui da minha lista, do meio cristão. Aquieta minha alma. A terceira ocupação no nosso ranking de música mais escutada também vai pra Gabriela Rocha, que é Lugar Secreto. Foi lançada dia 7 de dezembro de 2017. Tá aí no nosso 3º lugar. E ela conta nada mais nada menos do que 447.937.870 visualizações. Quer pra você? Quase 500 milhão também. Então, assim, é muito visualizada.
E a mensagem dela, normalmente a galera acha que para viralizar uma música, né, para todo mundo escutar, você não pode falar o nome de Deus e tem que fazer aquela letra mais, como que eu posso dizer? Aquela letra mais escondida para chegar em todas as pessoas. Mas, cara, depende. Depende muito do que Deus quer fazer, depende muito da música, depende de tudo. O Lugar Secreto não é uma música nada disfarçada, assim, é uma música de crente mesmo, né? Pois a tua glória, quero ver, me envolva com tua glória e poder. Então, assim, é de crente mesmo e é uma música muito escutada. Eu tenho certeza que essas 447 milhões de visualizações não são só pessoas crentes, né? Cristãos, evangélicos. São pessoas de todas as religiões e a mensagem é legal, então... merecidamente ocupa o terceiro lugar aqui da nossa lista. E o quarto lugar vai pra nada mais nada menos do que Lindo És. Quem nunca ouviu Lindo, Lindo, Lindo És? E as visualizações se dão porque a música é bonita, né? Na versão do Juliano Som em específico eu tô falando, porque teve muita versão. Quando começa a fazer sucesso, tem muita versão. Então quando a música começa a fazer sucesso, surge versão daqui, surge versão dali, com uma letra aqui, outra letra ali. A que eu tô falando é a do Livres, do Juliano Som. E a música é linda e eu acho que o sucesso dela se dá muito também, que é uma música fácil de pesquisar, né? Então você ouvia Lindo, Lindo, Lindo És, ficava na cabeça, você jogava lá no YouTube, então você achava de primeira. E aí juntou muita gente cantando essa música, tinha uma hora que eu não aguentava mais, eu falava, meu Deus do céu, não aguento mais essa música, mas hoje em dia já passou, agora eu amo de novo. E ela tá aí no top 4 de músicas mais conhecidas do meio cristão. Em quinto lugar, essa sim eu posso dizer que alcançou todo mundo, essa alcançou todo mundo. Eu nem sei se a versão original em inglês tem tanta visualização quanto a versão em português. Eu vou dar uma checada, porque eu sou curiosa. Gente, a versão original da música, que é Reckless Love, do Isaías Saad, Ousado Amor, não tem o tanto de visualizações que tem em português. Então ela em português alcançou mais pessoas do que a versão original da música. Merecidamente, a versão é linda, maravilhosa, o Isaías é uma bênção. E hoje em dia, Ousado Amor ocupa o quinto lugar com nada mais nada menos do que 291.267.024 visualizações. É pouco pra vocês? É mais do que o Brasil. O Brasil tem o quê? 200 milhões de habitantes? Mais do que o Brasil. É como se cada brasileiro tivesse escutado essa música uma vez. Olha só, mais do que uma vez. Ousado Amor foi lançado dia 8 de março de 2018, um dia depois do meu aniversário, Dia da Mulher, e do ano de 2018, e faz aí 3 aninhos que essa música foi lançada, e sucesso total, então mais que merecida, ela ocupa aqui o quinto lugar no nosso ranking de músicas mais escutadas do meio gospel. Oh, impressionante. Em sexto lugar é uma música pentecostal, tá gente? Não só é a worship parada aqui, que tá muito ocupada, mas também tem a música pentecostal. Se vocês quiserem, eu posso trazer as músicas pentecostais mais escutadas, as músicas worship mais escutadas, e posso trazer uma lista 2.0, né? Essa é a nossa primeira lista. Mas a próxima música é Não Pare, da Midian Lima. Ela estreou no dia 10 de junho de 2019, vai fazer 2 anos aí que ela foi lançada. E ela também conta com mais de 200 milhões de visualizações. É como se cada brasileiro tivesse escutado pelo menos uma vez essa música. E ela conta com mais de 225.604.864 visualizações. Não, é pouco pra você? Gente, é muita visualização. Pra uma música pentecostal, assim, que ela fala mesmo, não pare, quem mandou largar a rede, é uma letra bíblica, né? Cristã, ter esse tanto de visualizações significa que alcançou muitas pessoas. Então aqui essa lista não é nem pra falar assim, ai, vamos falar que a gente tem muita visualização. Não é por views, é pelo tanto de pessoas que alcançou mesmo a mensagem bonita, porque se você for olhar esses funk aí, cara, eles têm bilhões de visualizações, às vezes a mensagem nem é tão legal. Eu não sou contra o funk em específico, se você quer fazer um funk, faça, cara. Mas alguns funks humilham as meninas, assim, com letras extremamente machistas, tá bombando aí, então nada mais justo do que fazer essas mensagens aqui serem levadas adiante, então assim, super merecidas. Deus conhece tua estrutura. Mas não menos importante, galera, é uma música que participou de uma tour aí. Uma tour muito engraçada, por sinal, que foi as conversas da Nájila com o Neymar. Ai, gente, depois daquele tanto de coisa daquela conversa, a Nájila mandou pro Neymar assim, ó.
escuta essa música para os dias difíceis. Foi Que Amor É Esse, da Luna Eupídio. Você entra, eu vou até entrar nos comentários de Que Amor É Esse, ó. Agora acho que já deu uma abafada. Mas antes, quando aconteceu todo o bafão lá do Neymar, você entrava nos comentários, aí sempre, aí tava assim, ó. Vim pelo Neymar. Quem veio por causa do Neymar? Essa música participou desse rolê, mas ela já era muito conhecida. Assim, acho que isso nem ajudou tanto, né, na verdade. Mas ela já era muito conhecida antes dessa tour do Neymar. Essa tour do Neymar foi só um comentário aqui que eu quis acalorar esse vídeo. Vocês lembram da tour do Neymar? Comenta aqui embaixo o que você achou quando você viu a música da Luma no meio daquela conversa. Mano do céu. Mas então a música da Luma estava participando daquela conversa e ela já era muito conhecida antes dessa tour aí. E a música foi lançada há 3 anos atrás, se eu não me engano. É isso mesmo, ela foi lançada no dia 15 de dezembro de 2017 e é maravilhosa, super merecida, e ela conta com nada mais nada menos do que 204 milhões de visualizações, 450.364 visualizações, cara. É muita coisa, gente, é muita coisa, e graças a Deus, porque a música é linda, não somente a mensagem, mas eu acho que a estrutura da música é bonita, ela é uma música fácil de tocar, então de fácil acesso pra todo mundo que tá aprendendo. Que amor é esse? Então assim, muito mais do que merecido, muito, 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 muito mais do que merecido, e é isso, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Gente, o meu canal tem vários vídeos sobre isso, sobre músicas mais difíceis de cantar no meio cristão. Então se você é novo por aqui, chegou aqui agora, se inscreve no canal e assiste todos os outros vídeos, volta pra maratonar. Eu prometo pra vocês que eu sou muito legal de verdade, eu sou muito bacana, assim, muito gente boa. Fiquem nesse canal, manda esse vídeo para os amigos de vocês, posta no Instagram que eu reposto vocês, pra me ajudarem, que vocês sabem que o meu canal, o YouTube, não está divulgando, ele deu uma bela de uma flopada, mas tô aqui, eu continuo mesmo flopada, continuo fazendo conteúdo pra vocês, que isso que é o que importa, tá? Já fiz meu estúdio, aqui é um novo cenário, tudo pra fazer o melhor de qualidade pra vocês. Então é isso, curte o vídeo, comenta aqui embaixo qual é a sua favorita. Um beijo, Deus abençoe vocês e tchau!